Passados, consegues marcar os prazos, não? Eu tenho que ir ali comer, como? Peraí, é este? Queres ir para a frente? É este ou Duke? Olha isto, pá, olha aqui daí. Vamos embora. Bora. Se tem alguns calendários, o meu bem fica já com ele direto. Senta aí, moço. Espera aí, sai da frente, jovem. Anda lá, vai lá consolar as bestinhas, avó. Sai daí. Já chega, avó. Já chega, avó. Senta ali no sofá. Ih, estava desmentado. Ih, está a dar N, mano. Ei, está tudo bugado. Ih. Seja algum dia no futuro tiver algum problema com alguém, é só chamar. É a quanto? 80? Mandas mensagens ou mandas um toque na rádio e nós podemos defender. Pronto, já vou comprar 5 mil. A 60, que sim senhor, você tem aí calos, diga-lhe uma coisa. Posso fazer uma perguntinha? Não quero a coisa. Está a vender ouro. Sabe o que é? Se uma família de ciganos nós necessitamos muito ouro, sabe? Tem Rolex e dentes. Pá, eu sou um comprador muito, percebe? Eu avalio o ouro de uma forma que nem avalia. Portanto, eu vou-lhe pagar aquilo que ninguém paga. Portanto, pago sempre. Mas fiquei a matutar, está bem? Olá, viva, tudo bem? Olá, viva. Senhor Macro, está aí? Viva, tudo bem? Senhor, você diga uma coisa, aí um braço. O esquerdo está um bocadinho magrinho, mas o direito, sim, senhor, diga uma coisa. Você está a vender o ouro? Não está. Olha que eu pago-lhe bem. Que pescoço, não tens pescoço? Tu é que, se não saís daqui, levas já um selo. É senhor Macro, está aí? Se você arranjar, pelo menos... Sei lá, já que ninguém está aqui a ouvir, pá, ofereço-lhe 60 riquezas. Chipanga, não o único chipanga que eu conheci era de Moçambique. Rosinho. Chega aqui. Está ali o Ernesto lá no computador dando umas informações. Ai, com licença, só um momento jovem, está bem? Afirmativo. Com licença. Ah, tão pequenino. O Ernesto está-nos a dizer que é perigoso. É perigoso. Não achas que é aquele marmanjo? Será que é uma escuta? Acho que é má vida, acho que é um infiltrado. Pede-lhe para tirar a roupa, pode ser que tenha uma escuta. Ah, uma puta! Oh, colega! Diga! Entre só ali para dentro, faz favor. Ok. Faça-me um favor. Levanta os braços e tira a roupa. Ah, você não vai ir lá, segundos de intenção. Não vamos. Eu sei que isto parece estranho, mas... Só estamos a confirmar se não tem nenhuma escuta. Avôzinho, creio que não tenha escuta, avôzinho. Essas portas são só se for bem mesmo dentro do olhinho do clube, mas isso eu não vou mexer. Ah, não, que... Tá bom, é. Só vendiam permanentemente. Espera aí, amigo, espera aí. Ah, ok. Então, o filho da puta tinha um corvo, viste? Igual a nós. Yeah, pois tinha. É. E continua aí, meu. É, vou buscar o meu pistol. O senhor não o conhecia, pois não? Não. Se não leva quatro putas na fuzil, porque já... Mas pronto, espera, venham aqui. Vamos ficar aqui. Acho não. Nesta acho que já aqui, nesta curva. Não, e vamos ver se ele passa de novo. Não, aqui isso é muito aberto. Não, eu gosto vamos para aqui, de... Vem eu ponho-me a correntar, não posso. Olha bem esse queima já este. Ah, ardeu e fica igual. Ei, olha como é que eles puseram no carro. Ah, isto é para o setas também. Já tenho um. Este é para o Zuc, este. É, mano, é verdade, é um verdadeiro para o Zuc. Oh, okay. Essa merda não cabe já, mais merda no parque. Ah, e agora falta aqui o especial. Quem é que eu vou dar o especial? Estás a ver? Não. Estás com atenção? Dos cavalos. Está. É um dos cavalos. Não, mas é o melhor gajo. É o primeiro. 106 em Praga. Olha, o Camacho. Quem quer o Camacho? Eu fico. Está todo no máximo. Está à espera do Bjorn, mano. Quando ele quiser mais. Para de me dar putas, puto. Já um tiro na cabeça. Caralho, para o homem, bicho do feio do mato, mano. Anda, mete o onde fora, levas uma puta que te fodam. É ali onde está ali o carro dentro. Quem é este carro? Não sei, mas deixa ver aí a situação. Passados, consegues marcar os prazos, mano? Eu tenho que ir ali comer, como? Peraí, é este? Queres ir para a frente? Ou é este ou Duke? Olha isto, pá, olha aqui daí.
Bom, bora. Oi, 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 bora, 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 bora. Para estava a roubar tudo. Hoje já vou andar atrás deles. Base, guarda-lhe já. Base, vambora. Ah, foda-me o pneu. Hoje vou fazer moça. Eu tenho um pneu furado, mano. Peraí. Não te roubou a pistola, ele? Roubou tudo. ODB, anda aqui. Toma. Mas eu não vou roubar pistas, ODB. Nem que percas 10 armas hoje. Vai ser toda a noite à procura deles, mano. Comprou a pior guerra que podia. We'll be right back.